There's a girl, but I let her get away. It's all my fault, 'cause pride. Aqui os pacotes. Viemos fazer umas comprinhas, não. Pegar o cesto de alimento. E o sol já tá de rachar hoje. Não choveu nada, o céu tá azul. Bora lá. Bora lá porque vou fazer uma lasanha. Chegamos do mercado, vamos fazer uma lasanha. Eu já botei o pijama. Já botei o pijama. Vou ficar em casa que é mais confortável. Bom, marido. Eu não vou me trocar porque depois eu vou trabalhar. Marido é tímido. Ai, homem, tem de gracinha esse marido. Olha o que eu comprei. Não é Natal. Não é quase que eu comi isso, amor? Mas como é quando tem, você come. Isso aqui é um biscoitinho que a minha sogra deu. Eu nunca vi esses biscoitos. Biscoito de amendoim com chocolate. Eu achei que era de hortelã. Eu adoro de hortelã. Gostoso, amor. Eu não gosto, amor. Eu gosto de amendoim. Não sei. Biscoito de amendoim. Me desce. Eu gosto desse aqui, gente. Ó. Viciada nisso aqui. Vamos fazer a lasanha, então. Muito bom. Gente, a minha gata não gosta do meu marido. Por quê? Uma vez ele deu uma chinelada nela. Ela não gosta muito dele. Mas eu tô comendo comida. Ele tá lá, ó. Ele tá lá. Fazendo comida. Sabe onde ela tá, ó? Pra ver se eu consigo mostrar ela. Ó. Ali ela, ó. Opa, olha lá ela ali, ó. Ela fica um pouco longe. Onde eu tô, ela tá atrás, a minha companheira. Quando o marido tá em casa, ela fica longe dele. E olha quem tá aqui, ó. Cadê? Cadê? Aqui, ó, nesse cantinho, ó. A neguinha, ela e a Mima se odeiam e se amam as duas. Que é o... Como chama esse negócio? Mussarela e o presunto. E eu faço a nossa lasanha, nós faz com... Nós faz com... Olha eu falando na sua língua. Nós fazemos com... Que é o guisado. Com massa de panqueca, né, amor? Não, massa de arroz. Engraçadinho hoje, querendo apanhar. É que ele não apanhou ainda, então ele tá querendo apanhar. Então ela tá cheia de gracinha. Imagina no mercado e ficou babando nos ovos de Páscoa. Olha o tamanho da criatura. Querendo ovo de Páscoa, gente. Ó, fazendo birra, querendo ovo de Páscoa. É brincadeira, a gente tava olhando ovo de Páscoa pras crianças, mas não compramos ainda. Na massa de panqueca, não precisa mostrar a receita porque massa de panqueca é fácil, todo mundo sabe fazer, vai leite, vai ovo, vai sal e o guisado aqui tá no fogo. Olha o que fazem com o meu fogão, olha o ciúme que eu tenho do fogão, olha o que fazem, olha isso, que sujeira, meu Deus, que situação do meu fogão. Eu coloquei já, amor, esse tempero. Aí eu fiz aqui a panqueca. Não botou mais sal lá, né? Não. Esse tempero já tem sal. É o estado da pia. Veja, moço, tá bom. Coloquei ali. Essa frigideira tá bugada. As meninas aqui em casa vai lavar louça, ó. Passa bombril na frigideira, ó. Dia das mães, cada uma vai me dar uma frigideira nessa casa, porque, ó, para não passar bombril, tô careca de falar, passa só a bucha. Mas passa bombril, ó. Acabou. Foi a única frigideira que eu tenho. Ô, pobreza, viu? Porque foi o marido que deu, velho. Ô, pobreza. Brincadeira, gente. Pobreza não ter saúde, né, amor? Somos ricos de saúde, apesar dos probleminhas que surgem, mas... Tá bom. Vê se tá bom. O marido vai montar a lasanha daqui a pouco. Não sei se vai dar pra mostrar. Eu mostro depois, porque eu acho que a bateria do celular tá acabando. Vou tentar abrir esse negócio aqui, eu não tenho muita paciência com essas coisas, não. Como que abre esse troço aqui, amor? Abre aí pra mim isso aí. Ah,
só torcer? Eu achava que era só... Aí colocar umas gotinhas aqui pra não... Colocar um molho. Muito bom, azeite. Tá bom, né? Azeite nunca é demais, não é igual óleo que faz mal. Azeite faz bem pra saúde. É bom, apesar... Quanto foi, amor, esse azeite? Sete e pouco, né? Bem barato. Acho que tinha que ter sido duas latinhas de elefante, o molho foi pouco. Quase terminando. Quase no final. Gosto de lasanha bem gorda, bem recheada. Esperando a lasanha ficar pronta. Pra mais tarde almoçar. Tá cedo ainda pra almoçar. Eu acho que é umas 10h30 ainda. O marido vai fazer o arroz. Depois eu só comi. E essa é a lasanha. Vamos comer. Pra mim, tendo arroz e lasanha, já é o suficiente. Jesus, o marido pegou 1 quilo de lasanha. Que isso, homem? Então, bora comer.